Você mora em apartamento e acha que o jardim é só pra plantar florzinha, né? Vasinho bonitinho, planta ornamental, só pra deixar o ambiente arrumado. Pois tá na hora de mudar essa visão. Sabe o que eu faço aqui no meu apartamento? Eu planto o que é de comer. Sim, comida de verdade. Olham aqui, ó. Alface fresquinho, direto do meu cantinho. Nada de mercado, nada de desperdício. Pego do pé e já vai pra mesa. E não é só alface, não. Olha esses tomates, que coisa linda. É saúde, é sabor. E o melhor, é do meu próprio cultivo. Isso aqui não é só um jardim, é um espaço de conexão com a natureza. E vou te falar, com um pouco de dedicação, dá pra cultivar muito mais do que você imagina. E o melhor, você não precisa de um quintal enorme pra isso. É só vontade e criatividade. Fica ligado porque vou mostrar várias dicas pra você. Transformar seu cantinho também. Bora plantar comida, não só beleza.